Olá pessoal, sou Elba Almeida, nutricionista. Estou aqui mais uma vez a convite do Panelão para participar do 7º Mais Saúde Panelão junto com vocês e trouxe uma receita de pré-treino, que é uma dica super prática que vocês podem fazer aí no trabalho mesmo, tá? É um suco de beterraba. A beterraba é rica em nitrato, que é uma substância vasodilatadora que vai fazer com que o sangue circule mais rápido e com mais quantidade até chegar nos músculos, onde vai nos dar mais resistência e menos fadiga. Então vamos lá, eu já trouxe todo pronto, picado de casa, é o que vocês podem fazer mesmo no trabalho, tá? Então a gente vai usar duas fatias de abacaxi, 4 rodelas de beterraba, 1/2 limão. Eu decidi acrescentar uma banana na hora de fazer o suco, porque eu acho que ele fica mais rico, nutritivo e dá mais energia. Então, tá aí uma receitinha super prática, fácil, para você fazer no dia da corrida. Tome 30 minutos antes. Boa corrida, te vejo lá! Música